Ai, mano. Faz anos que eu não pego o maldito do monstro. Ai, aposto que o monstro ainda bem está aqui. Esse monstro ainda está aqui. Monstro desconhecido do Tikegun. Meu Deus, eu preciso matar ele rapidamente. Senão as pessoas desse lugar vão morrer imediatamente. Eu preciso salvá-las. Não tem mais nenhum jeito de salvá-las com isso. Só vou pegar o celular aqui. Oi, chefe. Oi, cara. Você já encontrou o monstro? Não ainda, chefe. Estou procurando, chefe. Tá bom. Você tem que procurar imediatamente, cara. Soldado Ducklive. Fique procurando o monstro que eu vou mandar reforços. Já que eles estão chegando aí. Tá bom. Eu vou cuidar dessa cidade por enquanto. Eu dormi aqui faz anos. Eu sei, porque eu era o seu pai. Então, faz essa coisa que eu mandei. Sim, senhor. Meu Deus do céu, meu pai tá desesperado. Um número desconhecido? Olá, cara. A gente recebeu uma coisa muito desagradável. O quê? Encontramos alguma coisa preta, vermelha, olhando pra gente. Então, o que é isso? Olha aí na foto da minha... Olha na foto das câmeras da Shadow House. Ó, tá bom? Que? Aonde eu tô? Parece que eu fui teleportado. Eu fui teleportado para um jogo. Eu posso fazer o que quiser. Parece que eu fui teleportado do nada. Parece que eu fui teleportado. Eu posso voltar? Sistema falando. Oi, você pode voltar só mais uma vez. Tá bom, sistema. Valeu. Meu Deus. Oh, parece que eu voltei para onde eu tava. Helicóptero também. Meu tanque sumiu. Tá bom, vou ficar aqui seguro. Aí, você sumiu do nada? Sim, eu sumi do nada. Foi o bicho. Afinal de contas, olha logo. Tá bom. Era o bicho que eu tava procurando. Isso mesmo. Agora, se cuide. A gente vai ser atacado daqui a pouco. Desligou. Tá bom. Deixa eu pegar meu celular aqui. Pronto. E bora se preparar, né? Tá, deixa eu ver que tem um baú por aqui, mano. Tinha um baú secreto aqui. Tá aqui. Aqui. Nesse baú vou pegar. Essa arma. Boa. Essa arma pode ser boa. Agora eu vou procurar. Alguém me coisando de novo. É o chefe. Oi, chefe. Você está bem? É claro que eu estou bem. Tô mandando reforços agora. Tá bom. Tá mandando reforços pra cá. Tá bom, agora eu vou procurar ele. Uma hora depois. Que é isso? Pera, essa aqui é uma estátua. Eu me lembro quando eu era pequeno. Quando eu era pequeno, era a minha estátua preferida, mano. Meu Deus. Eu me lembrava até dessa estátua quando eu era pequeno. Papai, olha o que eu encontrei. Filho, isso daí é uma estátua. Tome cuidado, viu? Mas papai, não toque nela. Isso é apenas um maltrato.
Ei, garotinho, você não pode ficar por aqui. Ah, tá bom. Ah, bora ir pra casa. Ah, bolas e lembranças. Olá, carinha. Oxi, você é aquele cara que eu vi lá. Ah, você me conhece? Isso mesmo. Vamos trazer, cara. Qual é o seu nome? Meu nome é Polícia da Namideno. Parece... Não, ele foi teleportado. Ele foi teleportado, não. Ele foi teleportado, pelo menos deixou o carro dele. Não, não vou roubar. Isso é muita coisa ruim. Tá bom. Bora lá. Cara, chegou um novo cara daqui. Eu estou de olho em tudo. Pode vir algum monstro. Se eu ver você, vem imediatamente. Ah, encontrei! Meu Deus, que bicho estranho é esse? Que bicho estranho é esse? Ataquem! Meu Deus, ele tá atacando todo mundo! Atirem! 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 Eu tô mandando reforço, esses seriam um reforço! Ah! Matamos! Ainda vai mais um por aí. Não, mentira, que tem mais outros clones. Meu Deus do céu! Já era para os outros mundos. Não. Isso não é possível, né? Que mão é essa? Que mão é essa? Boa, cara, você conseguiu. Você conseguiu. Não, chefe, eu não consegui. O quê? Você conseguiu, matou. Olha isso daqui. Que isso? Meu Deus, temos outro capítulo. Isso mesmo. Cara, eu estou vivo do monstro. O monstro me matou, mas eu fiquei vivo. Só o meu irmão que morreu. Meu Deus. Não, ainda bem que você tá vivo. Quer saber? Bora pra nossa casa, viu? A gente vai ficar bem lá. Se você quer a parte 2, então deixe muito like e se inscreve no canal que eu faço a parte 2. E foi. Lembrando que os zumbis vão atacar de novo. Não se lembra não, tem zumbis. Tá bom, chefe, eu me lembro. Tá bom, se inscreve no canal do Bruno Miguel aí. Eu assisto ele.